Fazendo buff no meio ali, no, na ponta. Fala isso pro Tiamat. Tiamat não chegou ainda, né, cara? Tiamat não chegou ainda, né? Good to see you. E outra, tem que ver quando for jogar com ele se ele é tão difícil assim. Será? Se ele é tão difícil assim. Porque às vezes ele, né, ele só parece difícil, nem entra. Você foca um horrorzinho, meu anjo. Caralho, eu joguei, hein? Caralho, eu joguei bonitinho isso aqui, hein? Caralho. Foi boa, foi clean. Primeira do dia, Zurigis Inspiration. Hoje é o dia, pô. Hoje é o dia. Tô sentindo. Legitech, hoje é o dia do GM, porra. Ah, tô inspirado. Tô inspirado. Nossa. O cara pulou no meu tornadinho, quicou na mandioquinha, dei o dash no nocap. Virei, dei dois auto-ataques, sou maluco. Ganhei o campeão, eu não falo do camp, cara. Eu falo do camp que eu fico triste, cara. A gente perdeu, cara. Ai, grossas. É ranked, sim, é ranked. Ok. Não dá, né? Not problem. Já é ranked, sim, ou Astabe. Qual a similaridade de mouse que você usa? Eu uso 10 de 100 e 600 de DPI no mouse. Ah, já vou resetar a bota. La Luvita! La Luvitititita! La Luvitititita! Like it was made for my hand. Milagre não baniu o Apollo nem o Tulo. Eu não bano o Apollo nem no Tulo. Bano o Tulo é raro porque eu acho que tem coisas piores que ele. E Apollo pra mim é modinha demais, eu não acho ele roubado. Eu acho que só, é só modinha. E outras, às vezes eu não dou bom no Apollo porque às vezes eu jogo de Apollo. Entendeu? Eu não vou banir um boneco que às vezes eu posso pegar. Pode lançar a tier list dos iniciais pra você? Vou lançar, vou fazer a tier list dos ADCs da Season e dos iniciais. Vou fazer, pô, vou fazer. Ô, caralho, maluco roubou. Caralho, ladrão, irmão, ladrão. Ele voltou, ele voltou, ele voltou. Pega! Caralho, Teco bobiu agora. Já usou o manequim? Ó, quem usa manequim pra descer não se garante na porrada, hein, irmão. Sou contra esse item. Eu não gosto de você se você usa manequim pra descer. Falo mesmo.
Faz Manic pra descer, eu não gosto de você. O povo tá achando que Tiamat é difícil. Ele não viu a Félix do LoL. Tá no jogo é pra usar? Mimimi, é ruim, ruim. Bacamarte, você é ruim, ruim. Não gosto de você, não gosto de você. Não gosto do Bacamarte. Bamba Bacamarte. Foda-se, foda-se. Manequim no Cronos é bom demais. Toma no cu, caralho. Item de quem não se garante na porrada. Vai pra lá. Manic quer descer, é nojento. Mano, o item é idiota, velho. É o item idiota. Tipo, na solo, ele precisa de nerf, porque ele é forte na solo. Mas na duo lane ele é quebrado. Na duo lane ele é quebrado. Na solo ele precisa de nerf, na duo lane ele é quebrado. Essa é a diferença. Isso é muito grosso. Manic no Onuris aí, ó, nojento. A Gay Poderosa é nojenta. Mano, esse item pra Jhin é mais roubado que tudo, né, velho? Porque, bem assim, eu já sou uma Jhin, eu sou o God que só quer farmar o rolê todo. E aí eu tenho um item que me ajuda a ficar farmando o rolê todo. Que gostoso, né? Mano, posso limpar o wave? Tchau. Let me run for defend to defend to the tower. To the tower. Agora eu tô bem, viu? O Anhuro ele fez a level 1 da luvinha. Ele foi pra botinha, no caso. E eu já tenho muito stack. Ele vai fechar a luvinha. Quando ele fechar a luvinha, eu já vou ter muito stack. Eu já tô com a botinha fechada. Além do que, eu peguei o First Blood. E tô com o item de farm. Então, tipo, em questão de farm, velho, eu tô muito na frente do Anhur. Por mais que o matchup aqui seja muito favorável pra ele, a lane é minha agora. Olha o meu dano, olha o dano dele. Isso que ele é um Anhur. A lane agora é minha, tá ligado? Pega isso aí, vamos fazer o Bereguet Johnson ali, o Lagostinha. Fazer a Lagostita. Chernobog tá bom sim, Chernobog tá um ótimo ADC, velho. Tomou um buffzinho da hora. Joguei de Cherno, o pano A2 dele tá da hora, velho. Ele tá começando com 40% de attack speed na 2 agora, é muito bom. Ele farmou essa porra aqui? Não farmou, ele correu.
Tu vois, Nika? Ai, velho, a vida dessa Sigma, cara. Ó, se você segurar essa torre, essa lane toda aí pra mim, você é um humilde, humilde e humilde, entendeu? É só tô falando. Tô achando que o Ivy vai puxar pra ele ainda, do jeito que tá aquele tanto de minion ali. É nada. Posso passar no backcamp antes? Humilde, humilde. Ah, Legiteco, o farm ele chama, tá ligado? O farm ele chama. É mais forte do que eu. Eu não tenho dash. O Bakai vai limpar? Não dá nada, porque a wave frisada ali, você tira a farm dele, tá ligado? Você pega a farm, eu não pego muito farm, mas tirando farm dele, uma hora eu ganho, a wave ganha porque a wave dele chega depois e a minha tá calfada já. Então, na teoria, a wave ficar parada ali é bom pra mim. Peraí, foi nervada? Não. O Rur é muito safe. Tá muito safe esse Rurzinho aí. Bobão! Hã? Para meu back, aí eu vou e você corre! Bora então, porra! Putaria em my duo lane? Tipo, putaria em my duo lane? Vai ser muito legal na jungle Tiamat com red speed pulando na sua cabeça e dando 30 skills na cara. É, vamos ver como é que vai ser o chegar, né? O cachorro de nerfar T1 e T2 dos críticos. Cara, que bom que nerfou, porque os críticos estão muito fortes. O meta de crítico tá muito forte. Se não tivesse nerfado, eu não sei como é que estaria, não, sinceramente. Esse cara não joga, velho. Cadê Sylvanas? O caralho, é um Locke! Não, Sylvanas, é um Locke!
The fuck? Ladrão de ward, safado. Ah, roubou. Ah, alguém cancelou a gold, como? Mano, alguém cancelou a gold. E porque cancelaram a gold, a Arcelo não roubou. Caralho. Alguém... Foi você, God? Porque se você não tivesse cancelado, você não tinha roubado. Puta que pariu. Puta que pariu, Berg. Quase que dá ruim. Quase que dá muito, muito ruim. Caralho. Agora eles fizeram, porque ninguém veio pra cá. Tá, não entendi o que você quis não, mano. Não entendi o que você quis não, mas beleza. Não leva mesmo. Não leva mesmo. Ele quis dar aqui, gente boa, né? Eu também achei. Achei ele bem de boa. Será que ele vai avançar aqui? Na safadeza? Na perigosidade? Avançou nada, né? Tô quase fechando o Ezek, aí eu já vou rotacionar. Foda-se. Fechei o Ezek, agora tamo fortão. Fortão. Poderosão. Gostoso. Agora nós vai de gameplay. Os caras fizeram um fire? Ou a gente não tinha feito Fire, o escorpião, o Fire não tinha nascido ainda. Ah, é isso aí, não tinha feito escorpião. Vai estar nesse mid, Legiteco! Bora, Legiteco! O meu pau pra você! Entra, entra! Vai, vai, vai! Bruto!
Falei que eu queria fightar, caralho. Falei que eu queria fightar. Por que que vocês não vieram pro fight, mano? Por que que vocês deram back, os seus animal? Meu Deus. Ou se eu morrer aqui, velho. Se assassino roubar esse fight, Legiteco. Ah, Legiteco. Ah, Legiteco. Me nota, ô baiano. E aí, baianinha? Como é que você tá, meu querido? Boa tarde. Eu não quero esse item, mas não. Tchau. É só, já, ele já fez o seu papel. Esse head é melhor pra mim, tá fazendo. Não quero mais o... Esse item é de boa de vender. Wait. Bora. Não compensa o papel Gilded. Até compensa, tá ligado? Mas é o que eu quero esse item aqui. Então assila, guys! Meu Deus, crita, pô! Os caras saindo vivo tudo porque não crita essa merda! Vem cá, Tulo, vem cá, eu tô forte, vem cá! Vem cá, pô! Vem cá! Caralho! Bicho nojento! O que que esse Toph tá fazendo, meu filho? Abre a portela de Jesus aí. Vai, vambora. Ih. É morto. Mano, faltou ali um ataquezito, manito. Eu preciso do Red bufado agora. Fantástico. O Red bufado, Fire John. E tamo bem.
pegar os bagulho ali, ó. Vou fazer a lagostinha. Faço a Faço a lagostinha, pego o red e vou pro. Pego, volto base, fecho de def bringara. Def de bringa. E vamos de. Vamos. Vamos aí. Wait. Bora, porra! Iha! Tamo fortão. Tamo fortão. Tanca pra mim, Legend Flex. Obrigado. Your team has destroyed a right enemy Phoenix. Caralho, voltou o bicho. Não, vem cá, sua vagabunda. Caralho, vocês viram o Lula Molusco voando altão, viado? Time perdendo o jogo e o Apollo voando. Comandante Hamilton, pô. Tava passando as informações pro time ali, pô. Direto do local, tá ligado? 18 de MMR. Meu amigo. Aí, NA, né? Mano! 60?